dia, pessoal. Hoje eu vou apresentar para vocês a pousada Vale Monte Azul aqui em Santo Antônio do Pinhal. Nós estamos andando aqui no meio do pasto, vocês podem ver. E eu estou indo lá no Mangueiro conversar com o Leandro e com o Wagner, que são quem, os dois que tiram leite aqui. E aí vocês já sabem, né? O lugar que tira leite tem leite fresquinho e tem leite de verdade para vocês tomarem no café da manhã. Vem comigo. Eu nem vou chamar vocês porque eu tô com a câmera na mão. Vem comigo lá conhecer o Wagner e o Leandro. E depois nós vamos apresentar a pousada para vocês com a Dê e o Mário. Olha só a paisagem que tem aqui de manhã. Oh, coisa boa, essa neblina, esse friozinho. Tava com saudade do frio já. Ah, aqui é a entrada da pousada. Daqui a pouco eu vou tomar o café da manhã lá com vocês. E agora vamos lá no Mangueiro. Então, já aviso vocês que o acesso é fácil, qualquer carro chega aqui. Acho que deve estar uns 3, 4 quilômetros do asfalto e o acesso é bem facinho. Ah, então, nós estamos aqui no Vale Monte Azul, né, que é o chalé da AD e do Marinho, e o Leandro que cuida do gado aqui, né? Isso. Então eu comecei a conversar com ele, eu vi ele tirando leite, vocês tiram leite aqui na máquina, né? Na máquina. E aí eu comecei a especular da sua vida, daí você falou que veio de Mogi para tentar a vida aqui. Isso, era Mogi das Cruzes, né? É. Que a gente comentou com o senhor, que a gente tava lá em... Mexeu com lavoura lá, né? É. E agora vem pra cá, sul de Minas, e estamos pra cá até agora. Mas você tinha 16 anos quando você saiu de lá? Isso, estava 16, 18 anos, né? Uh-huh. E aqui você lida com quantas vacas? Rapaz, de leite, né? De leite, mais ou menos umas 10 vacas de leite. Umas 10, é. Porque desmamou algumas, né? Aí diminuiu bastante. Mas aí o quê? Dá 10 litros cada uma, mais ou menos? É mais ou menos isso. É mais ou menos. É. Dependendo de acordo com a idade do bezerro, quanto mais bezerro cresce, mais menos dá, né? Menos dá. Tá certo. Mas aí vocês têm um gado também, vocês estão criando, engorda aí também, não tem? Tem, o gado engorda, tem as vacas solteiras, né? As nelores que eu tinha comentado com o senhor, que tem os bezerros. É, e é tudo você que cuida, mais o companheiro e ali. Eu e o meu companheiro, né? Que a gente cuida aqui. Como que ele chama? É Wagner. O Wagner. É. E ele é da região aqui? Ele é da região aqui mesmo. Então, você veio de Mogi tentar lavoura e não deu certo aqui? O que aconteceu? Não, a gente plantou lavoura, mas como a gente trabalha de ameia com o pessoal, né? Ah, era de ameia, vocês não tinham terra. Não dava muito certo, falei, ah, vamos trabalhar em fazenda, essas coisas. É. Então, Leandro, me fala por que você acabou ficando por aqui? Você já me contou, mas conta de novo. Ah, então, porque eu comentei com o senhor. É. Na verdade, o lugar também é muito bom de... Você gostou do povo lugar aqui? De viver, né? E o motivo também é a esposa, né? Que a gente conheceu e falou, vamos ficar por aqui. Deu certo. Estamos na luta aí. Legal. E, escuta, você não estranhou muito? Porque você nunca tinha feito isso, né? De mexer com gado. Já trabalhei algumas vezes. Mas lá em Mogi? Em Mogi não, Mogi era só mesmo lavoura, sabe? Então, mas quando você começou a mexer com vaca, é outro mundo, outro, né? Não, aí vai mexendo de acordo, né? Que o senhor vai mexendo, vai piorando, vai aprendendo. Cada dia que o senhor mexe, mais aprende. Como você começou fazendo o quê? Amarrando bezerro? Isso, amarrando bezerro, ajudando na fazenda, ajudante de fazenda. Uh-huh. Aí eu falei, ah, sabe, eu vou pôr a mão na massa e tô aí. Agora já... Mas você já tirou alguma vez no braço, na mão ou não? Não, a gente já tirei, mas aqui só tira quando acaba a energia, entendeu? Só quando acaba a energia. É, daí a bomba não consegue tocar, a gente pega e vai na... Eu entendi, mas o braço não reclama? Reclama porque não tem costume, né? Não tem, isso é por isso que eu perguntei. Dá uma canseirinha, né? Dá uma canseirinha, mas uma, duas vagas, depois já vai chegando no... Já vai chegando no jeito, né? Acaba muito a luz aqui, não acaba? Quando chove, às vezes, né? Época de chuva, né? Um fio aí ele... Tá certo. O Leandro me fala, lá em Mogi vocês moravam que jeito? Vocês tinham uma casa suas mesmo, terreno seu? Não, não era, era do patrão. Ele dava então, alojamento pessoal. A família sua não tinha não propriedade tinha, de não vocês? Não tinha, não tem. Até hoje não tem também? Meu pai tem, Jacareí, né? Seu pai tem? Até minha avó, minhas tias moram em Mogi, são tudo casa própria, são, eles são mais acentuados, né? Entendi, tá. O Wagner tá chegando aí? Tá chegando aí. Ah, vamos lá então, o vamos tá lá. Vindo vamos aqui. Lá ver. Dá uma paradinha. Vou só abrir pra ele aqui o... Isso, abre que eu já filmo aí. Bom dia, Wagner. Bom
bom dia. Joia. Bom. Tava entrevistando o Leandro, perguntando a vida dele. Meu, esse também tem história. Esse também tem história? Tem muito, não. Esse é um cara. Você é daqui da região, Leandro? Sou. É, nascido aqui no bairro mesmo? Nascido no bairro. É. Nunca trabalhou pra fora? Não. Não. Sempre aqui na região. Ah, legal. Escuta, tô atrapalhando você, tirando não, serviço? Não. Pode perguntar um pouquinho de sua Pode. Vida? Então, o Leandro veio de Mogi, né? Isso. E ele falou que até 16 anos ele nunca tinha visto trabalhar com vaca, nada, né? E você? Ah, eu na realidade, eu fui nascido e criado aqui na região mesmo. Eu desde pequeno mexi com isso. Desde pequeno? Desde pequeno. Mas a família sua? Com a minha família, com meu pai na outra fazenda que eu morava junto com eles lá. Uhum. Então sempre trabalhei assim, sabe? Mexendo com isso. Mas a terra não era dos seis? Não, não. A gente trabalhava até hoje, pros até hoje, outros. Isso, até hoje meu pai mora até hoje nessa fazenda lá. Ah, é? É. Bastantes anos lá, a gente lá, tudo, sabe? E quantos anos você tem? Eu tô com 34. 34? 34 anos. Então sua vida foi mexer com gado, sim, praticamente? Mexer com gado. Mas você faz cerca, roça, pasto, tudo você faz? Tudo, faço tudo. É. E por que você não saiu, como muitas pessoas foram para São José, para outras cidades no Vale, para tentar a vida lá? Rapaz, foi um pouco, faltou, tipo assim, no meu ponto de vista, faltou um pouco de oportunidade, a realidade, entendeu? Mas então você iria? Estudo, você... Então, não, mas é por causa de estudo também, porque na roça é mais difícil estudar essas coisas. Você foi até que ano na roça? Até a quinta. Até a quinta. Série. Então eu não tive o percurso. Entendi, você não se sentiu capaz de enfrentar lá fora? Isso, mas é, sabe... Mas e você não escuta muita gente falar que vai lá pra fora, trabalha muito... E não vive bem para depois que aposentar e que vai conviver a vida? Isso, já escutou essa história? Já, muito. Te animou um pouquinho isso? Ah, não? Confortou, gente, né? Mas eu vou ser sincero, eu prefiro sossego da roça. Então, mas é isso que eu tô falando mesmo. Bom demais, né? Eu acho que aqui você trabalhar com esse ambiente, né? Sem dúvida. Pode bem ser dúvida. Que exija um pouco mais do corpo, mas é saúde para você ao mesmo tempo, dúvida, né? Então a gente, que nem eu falei, nascido, criado pra cá, eu não me vejo fora, sabe? Eu sempre me vejo assim mesmo. Você se vê aqui? Ah, mas ou você, mim é mais você é casado ou não? Cara, eu não sou casado, mas namoro, tenho um filho, tá? Ah, você tem um filho, tá? Tenho um filho. Tá, tenho mas filho. Você pretende morar com alguém, não? Pra frente? Não. Ou tá bom assim? Já respondeu. Não, resumindo, não, eu só moro se for com a mãe do meu filho, já isso aí eu sempre Ah, faço, com a mãe dele? Ah, que legal, então, tá certo. Tô sossegado, graças a Deus, tá bom. E assim nós vamos tocando. Beleza, então. O serviço seu aqui qual que é? Cara, o meu serviço aqui, vamos dizer, gerais. É mexer com gado, tirar leite. É o que tiver pra fazer. Tiver, na posada, pasto, é tudo. Que pra roça o melhor é isso mesmo, né? Porque o cara só faz uma coisa e a outra sem não... Sem dúvida, sem dúvida. Então pra mim... O patrão deve gostar do seu, viu? Ah, gosto. Não, só do sem seu dúvida. Tipo que você tá falando, esse aí tá aí, entendeu? Não é por acaso, né? Não, é sem dúvida. Você já fez muito isso aí, né, Wagner? Ah, eu já. Bastante. Eu perguntei pro Leandro, porque agora vocês tiram na máquina, né? Isso. Ordenha mecânica. Aí quando acabar a luz, é que vocês têm que fazer isso aí. Aí eu perguntei, mas aí o braço não reclama? Ele falou, o dele reclama. Porque tá desacostumado, né? Ah, é. Mas você tá, ó, você pega de jeito bom. Aí eu toda a vida, tipo assim, com os outros fazendo assim, eu sempre tirei leite na mão, sabe? É. Não tinha máquina, então sempre é na mão, assim, sabe? Mas mesmo assim, de vez em quando, dá uma dorzinha no braço. E você toma leite todo dia, não? Às vezes. Às vezes. Às vezes. Não enjoa? Ah! Não. O café da manhã seu, qual que é? Cara, o café da manhã meu... É o que tiver, não? É o que tiver, é verdade. Não, mas você gosta de um café com farinha? Gosto. Gosta, né? Ah, é bom. É o que a turma toma aqui, né? É de lei, né? É. Tem que tomar. Até eu tô aderindo isso aí. Mas é bom. Eu acho que a farinha até de milho é até melhor que o pão, né? Ah, sem dúvida. Eu acho que não embucha igual o pão e alimenta também. Ah, não. Ela sustenta a gente. Sustenta mais, né? É, sem dúvida. Thank you.
dele. Tá, sim, ó, gravando. Gente, vocês nunca viram-se com a abelha numa mesa tão farta assim. Não, imagina, gente. Ele não come nada, ele é um passarinho. Não, mas é o seguinte, é muito chique esse lugar aqui. Nós estamos que na pousada da AD e do Marinho. Pousada Vale Monte Azul. Pousada Vale Monte Azul. Então eu quero mostrar pra vocês, isso aqui não é o café da manhã completo ainda, né? Não, então, imagina. É porque só tem eu e mais um casal aqui. Não, é, então depois tá eu servindo, vou fazer pro casal completo. Ela tá servindo personalizado, tem até pão integral aqui pra mim. Ah, é, o Chico gosta. Mas eu gosta. Quero que vocês vejam que, assim, olha, esse bolinho eu já comi. É uma delícia, é de milho, né? É, de eu milho. Eu comi ontem. E esse queijo é a AD que faz, é um queijo... Esse aqui já é... Esse é o Minas. É o Minas, é, né? Queijo Minas, tipo Minas. É tudo isso. Gostoso, gente. E assim, tem tanta coisa aqui que... Ó, fruta no café da manhã. Eu não vou conseguir comer tudo isso aí. Vocês vão entender. Eu não é desfeita, viu, AD? Não, eu sei que não. Não, mas fica então, tranquilo. Eu tô querendo mostrar o café da manhã. Deus, vou mostrar os alojamentos. Já mostrei o Leandro e o Wagner aqui tirando leite. E depois nós vamos conversar com a Adê e o Marinho para contar a história dessa pousada e o que, que tem aqui de bom para vocês. O papo deles é bom. História tem muita, né, Adê? É, a gente tem. Legal, depois você vai aparecer. Obrigado, gente. Dá licença que eu vou tomar o meu café da manhã. Vai lá, gente. Aí eu tenho que levantar um negócio. Nossa, né? Mas agora ficou mais bonito que o meu. Eu preciso trocar o prato. Eu tô brincando. Tá, eu tô brincando, filha. Trocar o prato do queijo? Não, eu vou trocar, não tá? Não é esse. Eu gosto não é esse prato. Não é esse prato. Esse prato, olha, o Chico já virou gente de casa, já virou da família. Ele já come lá em cima da. Eu só vou acreditar quando você deixar eu lavar meu prato na sua pia. Não, mas aí eu acredito que eu sou da família. Gente, olha a tapioca, que delícia. É, olha, essa aqui é a Marguerite, só que faltou manjericão. Vou pegar lá no quintal. Legal. Essa aqui é doce de leite, essa aqui é com queijo meia cura e goiabada. E essa aqui, essa é com ricota. Ah, vou, tem que pôr a ricota. Vamos lá, escorrer a ricota. Então vai lá. Olha lá, gente, ficou. Mas esse queijo, Laís, você precisa pegar a tapioca pra mim. Esse queijo eu gosto de fazer, eu não sei bem a receita, eu fiz curso, né? Mas eu gosto que ele tenha esse furinho. Os furinhos, né? E tenha acidez, né? Faz nheque. Meio borrachinha, né? Borrachinha. Eu acho ele uma delícia. E ele vai ficando velho, quanto mais velho ele fica, mais gostoso. Mais gostoso ele Verdade. Fica. Derrete super bem. Aqui, gente, é um iogurte caseiro que eu faço. Olha, não é com aqueles lactobacilos, com aquele... Não. Como que é? Eu compro o iogurte da Paulista, tá? Ah, tá. E aí fervo o leite, aqueço o leite numa certa temperatura, o meu leite. Mas o diferencial dele é que esse meu leite, olha, ele é integral, gente. Ah, então. É o leite puro da vaca, ó. Eu primeiro fervo ele, depois esfria, aí eu subo na temperatura certa e jogo um litro de leite, um potinho daquele de iogurte. Tem cheiro, gente. Eu amo cortar isso aqui, abrir de manhã. Eu faço todo dia. E aí, abrir... Não, é outra coisa, com leite integral. É outra outro coisa. Sabor. Aí, a ricota, ó, eu vou virar aqui e vou arrumar aquela ricota. Aqui, ó. Ó, gente, ó a ricota. Ó, e aí, eu não tiro muito soro pra ela não ficar seca. Ela fica molhadinha. E aí você vai colocar na... Naquele potinho ali. Tá? Eu posso, teria que ser outro potinho pra dar mais contraste, mas é o que eu achei agora. Aí eu ponho na mesa pra pessoa, tá? Ó, fica molhadinho. Mas, nesse caso aqui, eu já vou colocar aqui porque a hóspede adorou e eu ponho com chia, tá? Ah, chia. Você já sabe, né? Ah, já sei. E aí, porque se eles... come, eu ofereço, peraí, eu vou achar a chia onde tá a chia. Pra enfeitar. E aí a pessoa come, enrola, né? Faz um canudinho, tá? Ó, tá vendo, gente? Isso é uma delícia. Eu sou viciada, ele arrebentou um pouquinho, porque tava muito quente. Eu faço outra. Isso, lá tem a... Com queijo. A Julieta. Essa aqui. Ah, Laís, não pegou a tapioca. Ah, não pegou o manjericão. Laís, pega um manjericão. Tem esses três. E a pessoa quer mais, eu faço na hora, tá? Aí, bom, que eu ia falar, olha, uma curiosidade. Então, aqui eu ofereço o iogurte puro. Eu recomendo para as pessoas, você gosta de iogurte? Experimenta esse meu iogurte antes. Antes. É porque o leite, ele é integral, ele tem até aquela, eu não lembro o termo, mas ele é até doce. É. Né? Então, ele não tem acidez. E ou com mel, ou granola, eu aprendi com um hóspede, ele trabalhava com libaneses ou sírios,
É o Júlio, um querido. É, agora eu não lembro o sobrenome dele. Ele já veio aqui várias vezes, já trouxe a família dele. E ele toma com canela. Já ouviu falar? Já. É muito sabia. Gostoso. E agora eu ponho canela, canela na mesa e ofereço para a pessoa, experimenta com canela. É. Né? Então é isso, vou levar isso aqui lá. Agora, beleza. O queijo, olha, gente, o queijo agora a gente cortou, ontem a gente ficou comendo, foi cortando assim, igual. Você vai botar num prato mais bonitinho, é isso? Eu já pus num prato mais bonitinho. Ah, já era tá. Amarelo, já tá, era aquele comum. Eu pensei que você ia botar numa tábua. Tá. Não, não, pois aqui é porque ele solta água, né? Então ele escorre aqui, ele ainda tá solta legal. Água. Agora beleza. Eu vou levar lá, né? Vamos lá, Chico, deixa eu ver. Bom, ainda falta coisa, né? É, não, no é, outro... eu vou lembrando. Ah, pra ela. Aqui esse queijo fica aqui, falta a faquinha. Aí, gente, tem um ovo, eu vou oferecer pra eles o ovo. Olha o chão de barro ali. Eu vou oferecer pra eles o ovo. Esse pãozinho. Eu perguntei pra você, o povo consegue comer tudo isso? Eu não consigo comer nem um décimo disso. Ah, o pessoal come bem. Come sabe bem. Por quê? Porque já tá pago o estádio. Eu falo pra eles, gente, já tá pago o estádio. Mas não é por isso. Pra depois você fazer só um almojanta. É. Aí as pessoas só... É janta, toma um sorvete, um gelato. Uma gente, mas isso aqui é uma comida banquete. Ah, faltou a manteiga, tem a manteiga. Tem manteiga ainda. Tem muita coisa. É, depois a gente vai acrescentando aqui. Tá? Ok. Ô, Adê, então, eu já tomei o café da manhã, achei uma delícia. O povo tá te conhecendo agora, viu? Ah, é? Essa... Bom dia, tudo bem? Essa é a The Muse, o Mário a gente vai mostrar daqui a pouco. Mas pode me chamar de Adê, hein? Eu pode chamar de Adê. É mais fácil de lembrar, mais né? Mais fácil, sim. Ô, Adê, então, você tava me falando que aquele café da manhã que eu tomei é uma parte do café. Porque você não come muito, e tem muitas outras coisas tem aqui, né? Tem, uma variedade grande. Inclusive, o leite, a gente não falou, é daqui da fazenda, sim, o também. Leite, daí eu faço o queijo, eu faço o iogurte lá. Aí você precisa pegar o iogurte. E você estava mostrando a ricota. Peraí, é a ricota. Eu estou precisando do leite gelado. Cadê o leite? Ó, aqui é o soro, tá? Isso, é bom explicar como faz a ricota, né? É. Aqui, venha ver. Laísa, cadê o leite? Aqui é o soro, que é o subproduto do queijo, tá? Que geralmente dão para os porcos, né? Isso, para engordar porco, misturar com fubazão, né? Mas eu não tenho mais porco, porque... Circunstâncias. Circunstâncias. Então, eu faço para servir para o hóspede e eu vou mostrar para vocês que eu vou jogar agora o leite cru, tá? E vai virar já... O bonito é a transformação disso. A transformação do queijo é muito linda, né? Você pega o leite cru, aí põe lá, aquece, uma temperatura ideal, né? Põe o coalho, o sal e aguarda. E depois é muito lindo aquele corte, conforme cortar, você né? viu, né? Aqui eu tô fazendo pro casal cuscuz, tá vendo? Um queijo meia cura, ainda não derreteu, né? Tá aqui, vou pegar o leite cru, tá? Só um minutinho. Legal. Eu preciso deixar ferver, eu já faço já agora de cabeça. Já ferveu bastante, né? É, tá, ainda não. Eu jogo esse leite cru, né, que não foi fervido, pra ele formar a ricota e depois, quando ferve novamente, eu jogo vinagre ou limão pra talhar e virar ricota. Ah, é? É, sim. É o vinagre. Eu normalmente uso o vinagre, né? O vinagre branco, tá? Ó. Mas, olha lá, tá começando que, a borbulhar. Ele já forma uns grumos aí. Agora, já, faz, né? Já tem grumos ali, né? Ó, agora eu jogo, já faço de cabeça, tem uma proporção, tá? Mas isso aqui tá ok. Vou esperar novamente ferver pra me jogar, espirrar, né? Uma quantidade assim que também que eu já faço tudo de olho, né? A minha vinagre, sal... você falou, e sal? Não, não coloco sal, desculpa. Não. Na coalhada eu não coloco você falou sal. Vinagre ou limão, vinagre é isso? Vinagre ou limão, que ajuda entendi. A talhar, né? Legal. É o ácido, como chama? Ácido, que ácido que eles têm? Ácido acético, esse aí. Isso, ajuda. O outro a talhar. É o cítrico. É, tem que ser a quantidade certa, senão ela fica ressecada, né? Ô, Adê, vamos falar uma coisa: que vocês aqui são dois taurinos, né? Sim! Então vocês primam. Frutos. Tá. Não, mas o taurino tem uma coisa muito especial de ter o prazer de comer, de fazer boa comida, de servir uma boa comida. Sim. Ontem eu comi um macarrão que foi feito pelo Mário. Meu marido faz com arte. Pois é, um macarrão ao pesto que vocês prepararam tudo aqui. Sim, sim, a massa. E eu não filmei, você tem as imagens, né? Depois você me dá. É, tem. Você filmou alguma coisa? Será que eu tenho? Acho que tem, senão a gente filmou outro dia. Não, tem. Então, aí eu percebo que
tudo tem um cuidado especial para fazer aquilo que vocês acham que é o melhor. Até o pão vocês assam de manhã aqui. De manhã, essa, olha, a forma então, assim, não tem, né, padaria aqui perto. Não tem. Mas vocês... Às vezes eu tenho um casal, como é o caso de hoje, tá? Que tá aqui desde domingo à tarde. Ele ficou segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Vai ficar até sexta, uau, né? Gostaram, não, mas mesmo, hein? É, mas vai ter mais gente chegando e aí eu vou... Aí nós vamos mostrar... Filmar o café da manhã propriamente dito, que você de tem verdade. Que embora na cesta, de verdade, tá? Tô brincando. Então, a gente assa, a gente descobriu isso que existe. Vocês compram o pão congelado, né? Faz o pão congelado, a gente traz e aí fica fresquinho, fica quentinho, né? Mas presta atenção, é um pão que precisa ficar no verão 8 horas descansando para ele crescer. Antes de ir pro forno. E no inverno, né? Inverno que é rigoroso. Muito mais. 18 horas. Uau. Senão ele não cresce. Não cresce. Né? E tem que ter um forno especial. A gente tem forno esse elétrico que controla toda a temperatura. É isso, né? Não é um fogão normal que faz. Agora, você estava me falando também, quando eu estava tomando café, que você faz ovo estalado, omelete. Ah, é. Como é que é? Conta aí a gente as opções. Faz ovo mexido, que é o comum no café da manhã, mas faz na hora, ali pro hóspede, fica... Não é aquele que fica não, lá exposto. Não, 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 e é ovo de verdade, tá? Não é aquele ovo industrializado que você tem um ovo que gente, você compra. Gente, eu nem sabia que existia existe, isso. Existe, sim, nos grandes restaurantes tem... É... Esqueci o nome. Tá, é o liofilizado? É alguma coisa assim. É. Tá. Não, é o ovo mesmo. E aí o ovo mexido, para cada porção de pessoa, né? É, são dois ovos, tá? Não uh-huh. é um ovinho. São dois ovos. E eu compro de uma avícola aí de Minas, né? Que traz pra gente um ovo bacana. Não é aquele ovo de supermercado que ficou lá noite e dia, calor, frio. E aí quando você abre ele esparrama. Não, ele tem a geminha alta. Então a gente oferece ele frito, ele mexido. São duas porções, são dois ovos para cada pessoa. E o omelete delícia da AD. Eu intitulei da AD, né? E eu deixo no final. Eu apresento toda a mesa e depois eu falo, agora tem o omelete delícia da AD. E aí, o que é o omelete delícia da AD? Nada mais é do que um ovinho deitadinho, uma fatia de mussarela, presunto e tomate picadinho, quentinho, fácil e levo lá. Tem gente que pede. Eu botaria orégano. Ela, tá vendo? É, eu deixo orégano na mesa, às vezes eu esqueço de falar. A pessoa vê, tem, vai orégano? Eu falei, vai. Aí ao gosto do freguês. É isso. Ó, que legal. Gente, aí, ó, já tá dando. Já tá fervendo. Tá fervendo. Deixa eu pegar aqui. Ó, tá fervendo, Ade, você vai ver. Você sempre foi a mil por hora, assim? Sempre fui a mil por hora, né? É aquela. Meus já filhos pensou, lembram de criança mim. Criança é a mil por hora, imagina você como não, era. Não, de criança não. Eu sempre fui café com leite, sabe? Aquela menina café com leite. Jura? O pessoal escolhe só. Ah, The Muse fica lá no fundão. Eu tinha medo da bola bater no meu nariz numa queimada, né? Agora você de adulta desabrochou, então. Desabrochei. É, você fica mãe, você tem que se virar. Mamar, leva a criança pra escola, leva a criança pro balé. E aí eu fui ficando assim, mas é isso depois de casada. Eu acho solteira, que você não foi, ficando, se permitindo ficar uma coisa que você já era e antes não permitia, isso, né? Não. E esse perfil acho que ajudou eu a ser uma dona de pousada. Eu tenho prazer em receber, tá? Isso é importante. Você e o Mário estão sempre aqui, né? Somos são nós. Os donos. Não, não. A gente nunca delegou isso aqui, a não ser uma vez pro meu filho, né? A gente viajou porque nasceu meu neto, mas nós ficamos mal lá. E se ele acontecer um acidente? É. E se acontecer isso, né? Então a gente agora nos permite isso. E agora o Mário, por exemplo, ele tá lindo agora arrumar ele um chalé. Ele foi arrumar, né, um chalé lá que soltou. O Mário é o. Faz tudo, bombril. O faz tudo, sim, é o bombril, é o faz tudo. Ele é chefe da manutenção, né? Então ele constrói, ele idealiza. Antes de mais nada, teve um hóspede que veio aqui logo no início, a gente tava ainda construindo o terceiro chalé, e a gente foi mostrar o chalé e o Mário lá martelando. Aí ele virou o seu João, pessoa que ele esqueceu o sobrenome dele, já é falecido. Ele falou, vou dar um nome para vocês, eu já descobri o que vocês são. Vocês são um casal bola rebola. A bola e o Mário rebola para fazer. E é verdade, gente. Opa, okay, negócio, gente. Volta para cá. Aqui, ó, já subiu, eu apaguei, tá? Mas agora, gente, eu vou jogar aqui o vinagre, você vem a ver a mudança que é o processo, tá? Meu Deus, mais um pouquinho, eu vou jogar aqui, vou espirrar, tá, gente? Ó, de repente vai separar, tem um nome, tá? Ah lá, olha lá, o soro vai ficar verde, o soro vai subir. É, separa mesmo. Separa, e aí, ó, vem os gruminhos.
Daqui a pouco a gente vê melhor. Depois eu coo, tá? E coloca na forma. Na forma, tá? É, e aí eu sirvo. E é uma ricota diferente daquela que a gente compra da indústria, né? Porque ela vem muito apertada. Eles jogam muito um produto químico. Vem meio seca, né? Vem seca. Essa não, a minha, ela é molhadinha. Olha lá, olha, olha que bonitinho. É que tem espuma. Olha lá, ó, tá vendo? Dá pra ver. É, essa foi uma quantidade, é uma quantidade pequenininha, porque eu só fiz um queijinho bem pequenininho pro café da manhã. Né, de vocês? Então, mas aí vamos falar, vocês vendem aqui queijo frescal? Vendo, isso, eu sirvo no café da manhã e as pessoas gostam. Ai, que legal esse queijo, você faz pra vender? Faço. Aí a pessoa e a ricota não... também, você faria pra vender? A ricota também, sim. Mas a só maioria, encomenda, né? Só me encomenda, porque vai sobrar o soro, né? Legal. Olha, eu vou pegar uma espumadeira só pra você... Nós temos que mostrar o bolo que você fez ontem, era bolo ou é pão de aveia? É pão, pão de aveia, pão de já aveia. Vou cortar, já vamos. Ah, eu desliguei o fogo, você vê a gente fica conversando e depois vai derreter. Tá derretendo. A hora que isso, tá? Ó, olha que bonitinho. Eu vou já peneirar, gente. Olha isso, olha que lindo. A transformação do queijo é muito linda. Eu também gosto. Né? Queijo, ai, cerveja. É, cerveja. Eu gosto de todo vinho, tá. Todas essas coisas. O bolo, Laísa. Ah, chego. A tapioca. A gente vai fazer uma tapioca de queijo, Laísa. Também queijo meia cura com goiabada. Deixa que eu monto já. Então, já. Nós estamos começando pelo lugar certo, mostrar a pousada, pela comida, pela cozinha, viu? Aí, gente, esse pão é o pão do bem. Gente, tá na internet isso aqui. Pão, né? Do bem. Pão do bem, porque ele não vai trigo, farinha branca e nem leite, né? Vai, opa! Vai, banana, bonito, ovo. Ai, esqueci de enfeitar com banana. Eu faço as coisas correndo, acabei esquecendo. Eu sempre coloco as fatias de banana pra me identificar. Tem de banana e tem de maçã, né? Esse é de banana, mas eu esqueci de decorá-lo. É, vai, três bananas, bate. Aí, eu tô acrescentando água, tava ficando muito seco. Então eu ponho meia xícara de água e aí uma xícara de aveia. E óleo, manteiga, não vai? Não, não vai nada. Não, a banana, vai? Não, não. A banana que dá uma olhadinha. A banana e como tem que não óleo. Gruda na assadeira? Assim? Não gruda na assadeira porque eu passo margarina em volta e açúcar, tá. Né? Aí, ó, ele estourou um pouco porque ontem a gente ficou jantando lá com nós o Chico. Conversando e aí, tempo. Quando eu vi... Ó, aí, ó, então vai uma xícara de aveia, bate, né? Açúcar mascavo, se quiser pôr canela, eu não pus canela, tem gente que não gosta de canela, tá? Aí. Não, isso aí dá uva passa. Põe grãos. Eu não pus uva passa. Nozes, isso, eu pus, sabe o que, gente? Amendoim torrado, sem estar salgado. Fica muito gostoso. Eu ponho chia, eu ponho. Linhaça. Linhaça, eu ponho aquele gostoso também, semente de girassol. Girassol fica uma delícia. Uma delícia. Eu não pus. Mas olha, gente. Mas a base é três ovos. Três bananas, uma xícara de aveia, bate, açúcar mascavo. E o resto é o que você quiser incrementar, né? E depois termina, e aí você põe uma xícara de aveia sem bater, pra ele ficar mais sequinho. Tá. Entendeu? Fica muito gostoso, gente. Ó. Muito legal. Olha lá, muito gostoso. E aí eu agrado a gregos e troianos, é isso, aqueles que vêm. Ai, eu tenho intolerância à lactose, eu tenho intolerância a glúten. Só os veganos é que não vão poder comer, né? Não, mas eu tenho alguma coisa. Eu tenho outras coisas na manga. Pra fazer algum bolo que eu ponho leite de coco, entendeu? Às vezes as pessoas já ligam pra mim pedindo. E avisam, né? Olha, a minha esposa tem intolerância. Aí tá. A mesma coisa é o macarrão que você serve, as massas que você serve, tem que avisar com uma certa antecedência pra vocês programarem, sim. Né? Sim, a pessoa faz a reserva, aí eu apresento a pousada, eu mostro o café da manhã, né? Aí eu mostro foto, a foto e a descrição do chalé. E depois eu digo que se for do interesse da pessoa, eu não tenho um restaurante, gente. Sou eu e o Mário quem fazemos. Aqui a gente é bem enxuto. Somos três pessoas que trabalham. A Laísa, meu braço esquerdo, que eu falo que é esquerdo porque eu sou canhota, né? Então, Laísa, o tempo todo, Laísa. Mas ela é uma santinha.
E então a gente já deixa meio pré-preparado a então, massa. Então vamos falar que o Mário é que faz a massa. Ah, é o Mário. Mário, eu sou ele só assistente. Ele é descendente de italiano. O Mário, é. Aprendeu isso. Com a nona, com a mama e agora isso, ele faz. Isso, isso mesmo. É, tudo porque o nhoque que eu fui fazer pra ele jantar não deu certo. Aí daí ele e ele ficou tomou muito frustrado. É. Aí ele falou: não, mas peraí, se a minha mãe faz, minha sogra faz, eu vou aprender. Ele fez o nhoque, começou a fazer, ficou ruim o primeiro, o segundo, ele ficou ótimo. E de lá ele foi. Gosto. Vou fazer a massa, né? Vou fazer isso, aquilo. E aí a gente passa muito bem. Sábado, domingo, a cozinha dele. Né? Que legal. Isso. E aí... Olha, eu comi esse macarrão ontem, estava delicioso. Bom, né? Muito bom. Muito é, bom. Ao pesto. Tem ao pesto, né? E tem quatro queijos, tá? Uhum. Às molho vezes, de tomate, assim, é, às vezes molho de tomate também. Pedem. Isso, é raro, é raro. Menos, tá? Né? É, o molho de tomate, é assim, depois eu vou te mostrar. Eu compro tomate aqui da região, que aqui tem muitos Vocês agricultores. Vocês fazem um molho? Eu faço, eu compro muito tomate, já quando tá acabando a produção, tá aquele tomate com menos... Que eles não... Produto, que chama? Químico, químico. Ah, então ele tá muito maduro, não dá nem pra ele vender, né? E ele já tá menor, já tá mais fraco, entendeu? Aquela terceira ou quarta colheita que ele Sei. Faz. Então eu vou lá, compro. E aí eu faço aquele montão. Eu tenho uma panelona que era da minha sogra. Você congela ou você... Congelo tudo. Congela o molho. Faço. Eu tenho, depois eu te mostro. É, eu faço, não uso, é só azeite, cebola e é o tomate inteiro, tá, gente? Vai a casca, vai a semente, eu trituro tudo. Legal. Entendeu? Legal. E aí eu congelo. O Mário tá chegando aí. Ah, tá. Aí eu congelo. Ô, Mário, quer falar agora ou daqui a pouco? Eu? É, fala aí, você tem tempo. Não, você tá com tempo ou não? Dá só um minutinho pra mim, só fazer um furinho. Você que manda, o tempo que você quiser. Aí, só que eu vou fazer um barulhinho aí. Não tem problema, então a gente dá uma parada. Só que vocês não querem ficar no sol, né? Não, eu posso ficar, só. Só com o Mário? Ó, fica só com o Mário. Só com o Mário? Não, você quer eu também? Tudo bem. Não, tudo bem, pode ser então. Não, nós você, mas tá bom, aqui não tá escuro? Não, aqui não, eu queria que ficasse ali na sombra lá. Vamos lá. Ah, porque ninguém merece ficar no sol, né? Não, pele não. Branca do jeito que nós somos. Bicho, vamos fazer uma barulheira. Ah, não, não importa. A gente cantar. Não importa. Faz parte, né? Mário e Adê. Eu já filmei o pessoal, o Leandro e o Wagner lá no Mangueiro. Já dei uma geral do negócio do leite. A Dê já me falou um monte de coisa da cozinha. Agora falta o parceiro, o Mário, né? É. Posso te chamar de metalúrgico? Porque você se definiu como metalúrgico ontem, né? Na verdade... Engenheiro mecânico. Minha base foi essa, né? Mas eu fiz um pouco de tudo já, sabe? Uhum. Eu não sei dizer o que eu sou, não. É, isso é muito bom, eu acho. Porque a gente pode ser tudo, né? Quando a gente se define, a gente limita um pouco, né? Não? Eu de criança, só para você entender... acho que eu até comentei rapidamente. Meus pais, apesar de não ter uma situação ruim, não ficavam dando coisa à revelia, né? Você não foi mimado, isso, não. É, isso então, que você quer dizer. Então, quando eu gostava de algum brinquedo que eu gostaria de ter e sabia que meu pai ou minha mãe não ia me proporcionar, até nem pedia. Às vezes, até podia ser que eles me dessem. Eu construía. Que legal. Eu ia no meu quintal lá, pegava as ferramentas que eu encontrava e lá fazia. Não era uma grande coisa, mas eu me divertia pra burro, entendeu? Sim. E na vizinhança, eu comecei minha vida assim, na vizinhança, tudo que os meus vizinhos, a vizinhança era muito próxima antigamente, né? Você ia na casa de um, na casa de outro. Verdade. Hoje em dia, a rua era a extensão da casa, isso, não era? Hoje em dia você não tem isso, naquela época você tinha, né? É. E isso há 50 anos atrás, 60 anos atrás. E aí o que acontecia? Sempre que um vizinho ia se desfazer de algum utensílio, alguma coisa, eu perguntava se eles iam jogar fora. E eles diziam que sim, então eu pedia Opa. Que me dessem. É. E levava para casa e, por incrível que pareça, em 90% das vezes eu consertava o negócio e me divertia com ele. É. E algumas vezes pessoa. Até devolvia para a pessoa. E eu fiquei famoso no na rua. Tudo que acontecia, o povo vinha procurar. Chama o Marinho, ele era o Marinho. Chama o Marinho lá para ajeitar. E assim foi. Minha vida não mudou. Eu fui industrial muitos anos, né? E na indústria eu costumava dizer, e levo isso a ferro e fogo, que não havia uma função na minha empresa que eu não soubesse fazer. Entendeu? Uhum. Mesmo não fazendo, tendo funcionários para fazer, eu sempre soube fazer. E comprovei isso na época ruim, né? E o que foi? A vida nos trouxe para cá. Apesar da gente amar esse lugar, né? A Dê e eu, a gente sempre viveu aqui, sempre esteve por aqui.
Mas a vida nos empurrou para cá, quer dizer... Não foi uma coisa planejada? Não. Mas as circunstâncias... A vida foi tendo dificuldades, foram aparecendo percalços que foram levando a buscar outros caminhos, e o caminho encontrado acabou sendo aqui. E aqui, encontrado o caminho, não tinha verba, não tinha como você... Tipo, nós temos a pousada hoje, você pagar para uma pessoa vir, fazer, entregar para você a coisa pronta. Nós tínhamos uma parcela de dinheiro que a gente utilizou nas situações mais difíceis e nas outras todas eu fiz. E com isso a gente conseguiu executar o que hoje tem aqui e está funcionando. Então essa foi, e foi inclusive por causa dessa raiz, né? Só consegui fazer porque eu tinha a habilidade e... E sim a coragem de enfrentar o serviço, né? De como fazer, né? Uhum. Porque não basta você ter o conhecimento e não ter habilidade ou vice-versa, né? Sim. Você vai se machucar e não vai conseguir executar. Legal. Mas não foi o que aconteceu conosco. É basicamente um resumo rápido dessa história. Um resumo foi esse, foi ótimo. Então, eu ia começar dizendo que você era um ex-metalúrgico e era uma ex-professora. Mas eu sei que vocês são muito mais do que isso, né? Sim. E aí eu queria que algum de vocês, ou os dois, né, mostrassem os chalés, né? Sim. E cada um tem uma personalidade, tem um nome diferente, tem. Mas basicamente são os mesmos serviços que tem em todos eles, sim, é isso mesmo? Sim, hospedagem, né, completa, roupa de cama, banho... Este caso até, inclusive, é interessante comentar o seguinte, quando nós começamos, como eu comentei, o dinheiro era curto. Então nós fizemos modalidades de chalé, né? Uhum. Um chalé mais simples, outro um pouquinho mais complicado, conforme o dinheiro foi entrando. Mas a história mostrou que todo mundo que aqui vinha queria o top. Sofisticado, o top. Então nós tivemos que reformar os que todos não viraram eram. Todos top. E todos viraram top. Entendeu? Todos têm hidromassagem. Eu quero dizer, hidromassagem, né? É hidromassagem, propriamente dito. Basicamente, né? Basicamente. Mas, lareira, cama, quintal já existia. Já existia, né? o principal já existia, né? É. Mas o top que todo mundo buscava, que na verdade é as banheiras de hidromassagem dentro do quarto, alguns não tinham. Tá e certo. A gente teve que adequar. É. Né? E isso acabou ficando que eles oferecem o mesmo naquela serviço. Naquela época, as hidromassagens que a gente via de colegas era no banheiro. Sim. E aí a gente teve a ideia de botar no quarto, ao lado da lareira, para ficar aquela e coisa... E você sabe que tem um upgrade, né, pro lado de fora agora, né? Ah, agora pro lado de fora. Então, aqui é pro lado de fora agora, com vista, né? Agora nós vamos fazer algumas mas nós mudanças. Nós tentamos e fizemos, vocês vão poder ver, nosso chalé tem as janelas voltadas à paisagem, mantendo a privacidade de quem está lá dentro. Ah, você pensou nisso. Sim. E você tem a sensação de estar, lá fora. A verdade, porque tem as cortininhas ali que eu... tem as cortininhas. E quase todos eles não tem interferência externa. Quer dizer, mesmo que a pessoa esteja lá tomando banho, ela pode estar com a janela aberta e... Com a sensação de que ninguém está olhando, né? Exatamente. Só se alguém for propositadamente ali. Enfiar a cabeça. Não tem. Legal. Não tem a questão de um passante entrar e ver. Gente, vamos mostrar o chalés então? Vamos, porque vamos. A gente vai. Vocês vão os dois? Vamos os dois. Você quer começar pela suíte, que é o mais simples? Não, eu quero começar pelo chalé. Tá bom, vamos lá. Deixa o mais simples por último. Tá. A gente... Porque na suíte não tem a hidromassagem. Não tem. Vamos começar no chalé, então. A gente vai filmando o tempo todo até lá? Não, é só a caminhada. Tá, então só um minutinho. Vai lá. Tá legal. Esse foi o dos primeiros que vocês fizeram. O segundo, isso. São os menorzinhos, né? Menorzinhos, isso. Ok, quer? Eu quero. Vamos lá, então. Ah, ele é muito gostosinho. Olha lá. Que delícia, os gente. Os outros têm mais janela, mais abertura. Esse eu gosto de janela antiga, né? Eu então, adorei o tamanho desse. Entra uma brisa. Aqui parece que venta sempre. Toda vez que eu venho pra cá, tá ventando, né? Não, aqui venta. O vento é uma constante aqui. Né? Gente, que delícia. Agora, vocês têm uma coisa que eu achei interessante? Aqueles hobbits. Ah, esse aqui, né? Isso, a gente... Isso aqui eu nunca vi. Como é que você chama? Saída de banho? Esse? É hobby. Hobby, saída de banho. Tem um pro homem, outro pra mulher. Então, mas olha aí que a delícia, gente costuma... Gente. Olha, tem um deckzinho com a vista. Agora a gente fechou, né? Porque
para guardar a mesa, mas a gente costuma deixar a mesa aqui bem, você me ajuda? Ah, mas... É bom, pode levar então. Pra ver a amplitude do chão. Eu tô querendo que você leve a mesa lá fora, Mário. Porque porque a pessoa gosta de sentar na rede, no sofazinho, ou às vezes ele traz. Eu tenho aqui, olha lá, eu tenho um barzinho, né? Que eu deixo o vinho. Ah, é isso aí, vamos mostrar. É, eu deixo o vinho, deixo talher, xícara, taça. A taça, né, o frigobar já vem abastecido, né? Com água, cerveja nacional. Normal e refrigerante. Isso aqui para as pessoas deixo guardarem tábua, as roupas, né? A tábua. A tábua, né? Isso aí é para quê? O Mário fez essa tábua também, olha que gracinha. Com um azulejo antigo que a gente usou lá na casa, né? E aqui, se você ver, é a Montanha Azul. É a Montanha Azul. Fez o entalhe da Montanha Azul. A gente tem que mostrar direitinho essa Montanha Azul, porque ainda não mostrei. Isso, que olha, é o nome da pousada. Aqui, tá vendo? E isso aqui, gente. Tudo o Mário que fez. Ele não falou que não aconteceu nenhum acidente com ele? Aconteceu sim. Em 2018, ele. O que aconteceu com o Manguito? Manguito? Mas aí foi por conta de uso excesso de Sobreuso, né? Por conta de um acidente. Isso. Por conta de tanto esforço e tanto trabalho, eu rompi os ligamentos do ombro. E tive que fazer uma cirurgia no ombro esquerdo, no ombro direito. Então a parte de madeira, você que fez tudo isso aqui? Tudo. Cada o piso também? Tá, o assoalho? Tudo. O piso, lareira. O pedreiro só fez o teto. O forro e as paredes foi o pedreiro que fez. O Liu? Não, era o Liu. Aí era o pedreiro. Era outro. Foi o pedreiro que fez. Aí o resto, cama, cabeceira, armário, porta, box, tudo que você vê aqui, pia, tudo isso que fez. Então, as pias parece que vocês compraram de material de demolição também, sim. Não? É tudo reutilizado. Não, alguma coisa não hoje é. Já é moderna, é. Né? Mas tem o que é reutilizado também, né? Tá legal. A porta sim, ó, material de demolição. Ah, é linda. Olha essa porta, linda, né? Você fez uma. Você lixou, né? Botar esse branquinho. Mas ó, aqui é o original dela, ó. A gente descascou um pouquinho, mas deixou o original. Ficou linda. Temos um detalhe aqui, né? Ó, tem. Gente, a rede. Eu preciso falar uma coisa pra vocês. Olha o marimbondo que tem ali em cima. Nossa, cadê? Vocês têm que tirar. Temos, a gente tira. Tira antes que alguém leve uma ferroada. A gente tem um produto bacana, você que mora na roça. Alcance. Conhece o Alcance? Você joga, morre tudo. É um spray que vai. Ele até tem um cheiro horrível. Eu jogo fumaça, que ela sai tudo sim, também. Sim, fumaça sim. Espanta. Espanta. Depois ele volta. Não, mas daí você tira a casa. Tira a casa. A gente usa o Alcance. Tudo bem. A gente vai mais naquilo. Não é legal. E olha lá, ó, a mesa fica ali, tá? Ah, senta lá na mesa então. Senta lá você, Mário. Senta lá pra dar o ar da. Nossa, toda. Gente, nunca tem tempo de fazer isso. Todos os chalés têm uma área externa assim? Todos têm. Varanda, assim, isso é importante. Aí, ó, por favor, senta. Então, você pediu pra sentar aqui, eu preciso falar que o colchão é delicioso pra dormir. Ele não é mole demais, não. Não, é uma densidade firme. Eu sou muito chato pra colchão. O povo parece que gosta daqueles colchão mole, eu gosto do duro. O duro é melhor para nossa coluna, claro, não é? É uma boa marca. A gente sempre investiu no colchão. É. Né? Então vocês fizeram uma boa escolha. Sim, muito bom. Sim. E aí, ó, esses dois primeiros chalés, eu não vou mostrar o outro porque ele é idêntico. Idêntico, a esse, né? Tá. E a gente colocou, o Mário fez sofá. Tem um sofá. Sofá também. É um sofá, os outros não tem, só tem cadeira espreguiçadeira. Ô Mário, o que você não faz? Conta pra nós. Você ainda não descobriu. Milagre, eu não tô fazendo. Ah, milagre. Fazer dinheiro. Dinheiro também não tô fazendo. Dinheiro e milagre ainda não. Dinheiro não tô fazendo porque diz que dá cana, sabe? Ah, dá cana. Então eu achei melhor não fazer. Você tá certo, viu? Durma tranquilo que é melhor. É isso aí, cara. Muito jóia. Ó, e essas decoraçõezinhas são suas, Adê? Tudo que eu andei angariando, uma janela antiga. Tudo coisinha que você... Né? Tem coisas compradas, obviamente, mas grande maioria é... esses carretéis, eu amo esse carretel. Isso, né? Aqui de rolo de fio, né? De cabo, né? É, rolo de fio. Olha lá, o vaso que é uma... Ah, isso aqui é um caldeirão de ferro, gente. Isso. Não é da sua família, é? Não, não tem história. Não é. Ah lá, aquela cadeira lá, tá vendo? Vou mostrar a cadeira há ali. Há muitos anos atrás, a gente foi numa...
asilo, né? Um asilo, tá? Numa demolição em Paraisópolis e tinha cadeiras espreguiçadeiras de um asilo. O asilo tinha encerrado. Aí nós compramos a cadeira, não é essa, né, Ben? Acho que essa é a comprada. É, comprada, essa é aquela. Não, essa é. É essa é aqui, a própria. Justamente a própria, Ben. É. Essa. Comprada? Nós essa, não compramos, bem. É isso, do asilo, é essa. E dela, o Mário copiou e fez para todos os chalés, tá vendo? Ah, ó, é? Ó, o asilo deve ter 60 anos. Na verdade, anos. O tecido já não é dela. Não. Sim, não, sim. Mas a madeira... A madeira é a mesma. É a mesma, olha aqui, ó. Do asilo, né? Você vai ver as que o Mário fez, aí tá? Eu repliquei. Tá. E fiz cadeiras iguais para todos os chalés, né? Ô, gente, deixa eu falar uma coisa. Eu não sei se eu já comentei nesse vídeo, mas eu já certamente em outros. O do diferencial da pousada de vocês é que os donos estão presentes, né? Que vocês estão aqui. Eu particularmente, acho muito gostoso quando tem uma história, como essa da cadeira, como essa que vocês fazem as coisas. Sim. Isso é um grande diferencial para mim, né? Que eu me sinto mais em casa. Quando assim, não é aquele ambiente frio, né? É. E então, eu dou os parabéns para vocês e pergunto, o que mais que vocês têm? Tem a comida, né? Que é maravilhosa, isso eu já comentei. E o que mais vocês oferecem para as pessoas? Tem passeios que vocês já indicam? Olha, como que é? Assim, ó, aqui a gente não tem uma trilha determinada propriamente dita, mas tem umas pedras lindíssimas. Ah, que a gente vai amanhã. Isso, a gente vai amanhã. Quem nos procura, geralmente já viu. Está descrito lá que a gente está no campo. Então, essas pessoas... E hoje também, o urbano, a pessoa vai ficando de mais idade. O Mário sempre falou isso, que a cada década... Fala bem a sua frase. Cada década, como existe, que é? Existe um... Não é, é fato isso. O ser humano, mais ou menos a cada década, ele muda todas as suas prioridades. Entendeu? Então, quando você tem de 0 a 10 anos, você tem as suas prioridades. Quando você tem de 10 a 20 anos, você tem as suas prioridades. Não é bem exatamente de 10 em 10, né? Mas é mais ou menos grosso cada modo. Década. Tá? Aí o que acontece? O que ontem era muito importante para a gente, hoje não tem importância nenhuma. Deve ser assim para você também. Com certeza, a gente vai ficando mais seletivo, acho. E aí a gente busca isso, né? A gente busca tentar... dentro da faixa de idade de cada um que aqui nos visita, oferecer o que ele mais busca, né? Então, o cara que busca passeios, a D indica passeios de determinada forma para algumas pessoas de uma certa idade e para outras pessoas. Tá, então vocês têm um cardápio para passeios atividades. A pessoa de mais idade vai ver um artesanato na cidade, né, que tem muito na região. E... aquele que busca a natureza, a gente já tem na minha descrição, que ele traga a bicicleta dele, porque tem um circuito muito bacana aqui no entorno da pousada, de 5, 8, 13, 40 quilômetros, é só ele explorar. Eu tenho também umas bicicletas, mas é mais para fazer uma foto, fazer aquela coisa, né? E tem as cachoeiras também, né? Tem as cachoeiras da região. Então eu mando, depois que a pessoa fez a reserva, eu mando toda uma descrição do que fazer em Santo Antônio do Pinhal. Passou Santo Antônio, ele veio, foi para Santo Antônio, depois eu ofereço São Bento, que é a minha terra natal e tem muita aventura lá. Tá? Mas voltando, aqui tem umas pedras lindas lá em cima, tá? E a pessoa que está no chalés mais de cima, ele fica olhando a vaca, ele fica contemplando a vaca, o touro. Não só isso. Por que que o touro é assim? Não se lembrou, mas não só isso, acima dos últimos chalés, nós temos o que a gente chama de redário. Tem um redário lá. Tem várias, agora não sei se elas estão colocadas, mas até por conta de muita chuva, tem que ficar tirando toda hora, mas as redes ficam estendidas, as pessoas vão lá. Pode curtir. Tem uma sombra no redário? Não, ainda não. Campo aberto, não tem, eu plantando. Nós estamos falando uma coisa que é muito importante aqui, ó. O vento, não. O silêncio e os barulhos da natureza, gente. Sim. Eu, particularmente, valorizo muito também, isso. Eu também. Quando nós fizemos a pousada, o nosso maior medo, quando nós começamos, nosso maior medo era o seguinte: vai vir gente aqui. Na roça? No por quê? Mato, nós estamos nesse fim de mundo, bem isoladinho, né? Não passa ninguém. É. Não tem barulho, não vem gente. Mas hoje em dia o silêncio é um luxo. Não, então. A nossa surpresa é que justamente o que tem de gente que procura justamente essa condição e nós, graças a Deus, não paramos de trabalhar. E isso para nós é uma felicidade. Juntar, né? Porém, nos primeiros momentos a gente ficou tenso. Temeroso. Porque
porque, não é tão perto da cidade, não tem ninguém, não é perigoso, sabe, aquelas coisas. Sim. Graças a Deus, nenhuma dessas condições tem aqui. A distância da cidade é justamente para poder proporcionar... Isso. Essa tranquilidade. Essa tranquilidade. Se fosse próximo da cidade... Não tem graça. Não teria essa condição. Verdade. Não teria essa condição. É uma outra condição. Né? É então, uma outra. Quem busca a cidade não deve vir para cá. Quem busca sossego e calma e silêncio e contemplação, vem para cá. Legal. Entendeu? É isso que muito acontece. Bom. Legal. Gostei. Vamos no outro? Vamos no outro. Deixa eu pegar minha câmera aqui. Quer que eu te ajude aí? Não tem, eu já tô acostumado. Eu só tô tentando contratar mais um par de braços. Melhor. A Laísa vai fechando. É porque... isso. Vai, bota o sapato, eu vou botar ao... Ei. É isso, ele só não tá arrumado, mas pode entrar. Esse aqui é o alfajor, né? Isso aqui é igual o meu, né? É igual o seu, tá vendo? Uhum. A hidro é retangular, né? Ele é virado pro outro lado. Ó, não tá pronto ainda, não colocamos as... Não tá com os requintes, né? Isso, os requintes. Aí você tem uma pia que eu adoro, ó. Essa pia é de demolição. É, isso, ó. Aí, isso aqui, esse espelho eu ganhei de uma amiga. Isso aqui tem cara de coisa antiga mesmo. Tem, essa só cor, a né? Torneira que não, né? A torneira essa, não. Mas esse aqui é antigo mesmo, né? Peguei em demolição, né? Isso, aí o Mário cortou aqui, ó, essa madeira aqui, comprou uma... Ficou linda, né? E a gente encaixou, né? Deu um toque. Aí tudo, cada prego que tem aqui... Foi ele que assentou. Você sabe que eu não vi que tinha esse negócio de cabideiro? Né? E a gente usou bambu. Bambu. Ó, é bambu em todos, bambu, né? E aí tem uma vistazinha aqui pra tem, tá vendo? É bem arejado, tá vendo? Entra uma corrente lá, tem aquelas duas... A gente pensa em abrir aqui, botar esse vidro, fazer uma outra coisa. É que a gente fica com uma pendente, aquelas janelinhas desse quadro, da luzinha. Mas, gente, mas tá bonito assim. Tá lindo, não tá? Eu acho que tá bom. Mas sei lá. O que muda, que a Dê falou, e você vai ver no outro chalé, é que a janela é um pouco menor. Nesse aqui. E ela pretende, de repente, ampliar para aumentar essa, essa sensação de estar lá fora. Né? É. Que é lindo o jardim aqui fora, vem ver. Ô Chico, você não precisa tirar o chinelo, por favor. Mas você deixa, se eu tirar, você não fica brava? Você... Pode falar. E a gente deixa pro hóspede isso aqui, pra ele fazer um piquenique no Pico Agudo, fazer um piquenique ali no Redário, só que a gente não colocou as redes, tá? Não deu tempo. Na verdade, eu achei engraçado que você deixou taças ali, Eu deixo taça. É o piquenique que quem vai tomar vinho, acrílico. Né? É acrílico. Eu tenho vinho aí que eu ofereço, mas a pessoa pode trazer, tá? Pra fazer, eu arrumo toalha. Que legal. E aqui, esse aqui tem um jardinzinho secreto. Esse jardinzinho que é uma delícia, né, gente? Olha o barulho da cigarra. Isso aqui é uma área meio fechadinha, né? Aí desce uma corrente de água enorme, que é o descarte de uma das minas. E aí, quando chove muito, faz aquele barulho ali, chove. Ótimo. Aí, ó. Demolição. Demolição. Ó, bacia de demolição. Eu acho a coisa, mas não tem que levar. Já serve. Tenho que levar. E aí inventa uma utilidade. Escuta, nós vamos no bis agora? Vamos no bis. Vamos lá. Deixa eu filmar essa plaquinha aqui, que tem o piquenique. Ela tá meio querendo cair. Olha lá, piquenique, como Redário, se inscreveram randonnée, só porque sua filha mora na França. Só porque minha filha mora na França. Pedras, tem a pedra do coelho, a pedra do lagarto, laranja. Árvores, laranja dos tolos. O que, que é laranja dos tolos? Laranja azeda de fazer doce. As crianças vinham aqui quando eles ainda eram adolescentes, acompanhavam a gente, quando eles acompanhavam a gente. E aí eles falavam, tem uma mãe, aquele pé de mexerica tá lá ainda? Tá, vão lá, leva seus amigos. Eles iam, chegavam lá, todo mundo com sede, não levava água, abria, nossa! Não dá pra comer. Era aquele limão. Laranjotolos, araucária, lá em cima. E árvore guardiã. Lá em cima tem araucária, quando o hóspede vem na época... do pinhão, que é daqui a pouco, né? Tipo, pra ele ir lá catar pinhão, porque você sabe que tem gente que não sabe que é um pinhão. Tem gente que não conhece, não, né? Não conhece pinhão. Aí a pessoa vai, quem vai, eu já cozinho, já sirvo no café da manhã, né? Mas aí ele vai e o que ele conseguir catar, né? Pode levar. Catar, pode levar.
E aí, o que que tem aqui, ó? Desculpa, a grama ainda não foi limpa, tá? Ah, ó, o que que chama? Ó, vê lá a placa. Le Jardin de Cacá. É pro cachorro fazer cocô? Não. São as privadas. Ah, quando de a cacá. Gente, todas essas privadas no início, né? A gente começou com uma dificuldade, então nossos vasos eram menores, era aquela descarguinha assim, né? Ah, então esse, isso aqui que eu foi acho utilizado. Aí a gente trocou, foi modernizando, né? É. E ficaram lá esses vasos lá em cima. Eu não dou nada embora, eu vou juntando. Um dia eu acho uma utilidade. E aí, achou? E aí ia lá, nossa, juntando água, vira. Aí juntava água também nas bordas. Falei, meu Deus do céu, isso vai trazer a dengue. Né? Aí falei, o que que eu faço com isso? Meu Deus do céu, eu fiz vaso. Tá, isso aqui. É uma instalação. Uma instalação artística. Le Jardin do Cacá. Tinha um espelho ali, porque ali é a pia. Ah, né? Mas então um cadê espelho, o espelho, gente? Caiu, quebrou, coitado, tudo eu peço. É tudo ele. Bem, cola o espelho. Então a próxima vez que eu vier aqui, eu vou trazer um espelho e o manjericão. O manjericão eu quero, viu? Tá? Não, o espelho eu tenho que estar lá em casa. Eu vou pedir pra ele. Gente, olha que delícia. É, mas, no meio da natureza. Olha, é uma piazinha também que a gente usava. É. Virou aqui tudo vazio. Né? Olha, gente, não é fácil, viu? Você é já gostoso. Faz com suculenta para não ter que cuidar, né? É, mas ó, vem, olha lá, as invasoras, né? Mas tudo bem. Vai. Né? É aqui isso. Tinha também os dizeres, mas a já chuva foi. Levou. Passou um avião aí. Então aqui ficava, tá vendo? Uma caixinha de fruta. Usa isso. Isso aqui é uma madeira. De uma porta. De uma porta, um pedaço porta, de balcão. Porta. Isso, que era de um prédio do meu pai. Tá aqui, né? Tá, é uma madeira boa, tá firmona aqui faz tempo. Tudo pra encher esse espaço que é enorme. Haja, né? É, às vezes eu falo, meu Deus do céu, por que a gente fez uma pousada com esse espaço tanto bem? Meu Deus, pra cortar esse gramado, o tempo que a gente perde. Ah, e tem as bananeiras pra fazer, né, jus ao nome, né? Bananeira. Estão crescendo. São bananeiras que a minha mãe me deu, são diferentes, tá? É uma outra cada tipo uma de banana, uma variedade. Uma variedade. Isso. Legal. Aí o Mário fala, né, eu falo pra ele, bem, porque eu fiz desse tamanho, olha, o camarada não vem pra roçar. Ele fala, exatamente pra dar pro hóspede esse espaço, essa liberdade. Ah, o redário tá no meio do pasto, gente. É, então. Nossa. Tá colocado aqui, tá? Agora que eu tô depois vendo. A gente vai pôr as redes. Ficava mais lá em cima, porque de lá se vê a Pedra do Baú. Uhum. Mas haviam, não é sempre, tá? Não havia pessoas, ai, que preguiça muito de ir longe, lá, né? Né? E na realidade eles usam isso aqui mais na parte da tarde, né? Eles sentam aqui. E mais no inverno, né? No porque inverno, no verão ninguém aguenta. Principalmente no verão ninguém aguenta. E na parte da tarde sempre chove. Esse aqui é ali, o bis. Esse é o bis. É o bis, olha aqui. Tem também um banquinho ali para a pessoa sentar, contemplar a Montanha Azul. Bis é dos... Ah, vocês fizeram esse vidrão aí. É. Isso. Mas ele não abre, né? Ele só tem não. A vista, né? É, isso. Ó. Esse tem duas cadeiras. Essas cadeiras eu já tive. Cadeiras. Não abre porque, se você observar, essa porta é bem maior. Né? É maior também. Então aí a pessoa, se quiser... Deixa eu fazer aqui. Deixa eu fazer aquele... Vai, faz. Aquele... O mise-en-scène, né? Mise-en-scène. Posso? Pode. Vai. Vamos lá. Então, cada um no fim tem uma personalidade, porque tá vendo, ó, aquela penteadeira ali, já é diferente. É, nossa, gente, que isso? Era desse jeito mesmo? Não, isso aqui era da minha casa em São Paulo, o Mário pôs pra mim a pia. Ele vazou, uma pia aí, né? Antiga, é. E aqui tinha a torneira. E aí depois quando eu vim pra cá, eu coloquei ela aqui, o Mário estofou essa mesinha, essa cadeira antiga. Né? Aí põe aqui uma flor do campo. Ah, isso aqui. Muito legal. Eu deixo um chapéu pra pessoa usar. Ó, eu vou falar, eles podem ser parentes, mas eles são. Cada um tem sua personalidade desses quartos aqui. Isso. Ó, e esse aqui é muito legal. Não, a tarde, a vista aqui é maravilhosa. É que tá fechadinho, né? Não, tá muito lindo. Eu compro, tem artesãs, essa é uma artesã Gracinha, que você precisava ir lá ver ela. É do Quilombo, não é? Não, ela não é do Quilombo, ela é daqui do bairro e ela faz isso aqui com papel de filtro. Olha que lindo. Muito você lindo. Vai ver o chalé lá. O seu mesmo tem aquelas flores penduradas em cima da banheira. Da banheira. Ah, eu pude fazer esse mesmo, eu fiz nas janelas. Mas a hora que abre a cortina... Toda. Nossa, tá lindo. Você. Esse é diferente, viu? É, esses dois são os dois últimos, que um deles era aquele puma que virou. Que virou esse chalé aqui. Chalé.
Deixa eu mostrar aqui o banheiro. Ó, a brisa. É. Okay. Tem ventilador lá em cima, no teto. Ah, eu não reparei. Isso tem. É importante, todos né? Todos têm. O seu também tinha. É que a noite estava fria. Mas... É, não, mas eu nem reparei que tinha ventilador. Eu acho que é importante. Às vezes tem algum pernilongo, né? Um caibro aparente com essa madeira, né? Pintamos ela de branco. Legal. É, a saída que agora é obrigado. Agora, a luz de emergência tá onde mesmo? Bem onde tá? Não tô vendo a luz. Sim. Ali, a luz de emergência tá ali. Que acende quando acaba... Quando acaba a energia. Tá. Aqui, ó, alguns daqueles carretéis começaram a apodrecer. Aí, o que que meu marido ferreiro fez? Uma perninha. Aí, perdeu é a borrachinha. Olha lá. Não, ficou elegante. Ficou elegante, não ficou? Bonito, muito mais bonito. Ficou lindo. Tudo ideia dele. Eu falo, bem, olha, eu dou um problema pra ele. E ele resolve. E ele executa. Cadê a rede? Ó, a rede. Ele vem com a obra executada melhor do que eu imaginei. Maravilha. Escuta, você, é bom, eu podia eu deitar aí, né? Oh, aí claro, você filma? Deixa eu filmar, porque então, ninguém segura. Filma vocês. Já tá filmando. Já tá filmando, tá bom. Vamos lá, vai, Chico. Essa rede tá um pouco baixa, a gente precisa dar um nozinho nela. Vai, Chico, descansa um pouco, Chico. Deixa eu descansar. Isso. É um tal dele tirar, claro, agora ele tem que tirar mesmo. Vai, Chico, olha. É, agora parou o ventinho. Hoje é um fim de semana e eu estou de férias. Claro, é isso aí. Eu quero que você depois venha um outro dia para descansar. Sem essa preocupação que você tem. Sabe por quê? Porque isso que eu faço é muito prazeroso. Tá. Né? O Mário também sentou lá. Sentou. Mas você pensa que a gente senta? Uh-uh. A gente só dormiu uma vez nesse chalé. Só. Porque uma vaca quebrou a perna ali e eu vim passar a noite atrás da vaca. Né? Cobrimos a vaca com rede velha, com plástico, mas infelizmente ela foi a óbito. Nós dormimos aqui. Ode, mas você sabe que se a gente pega 5 minutos para fazer isso aqui, respira e tal, já você vai com um novo impulso pro resto do dia? É isso. Não sei se vocês já fizeram isso, mas já, é muito bom. Já. É? Funciona. Funciona. Já tô novo. Agora a gente. Já tá novo? Vai lá. Já tô novinho, gente. Beleza. Renova rápido, é super caro, hein? Ah, mas é isso, quando a gente faz o que a gente gosta, a gente nem. O trabalho e o lazer vira uma coisa só. Não sei como que é pra vocês, mas pra mim é assim. Não, é assim, a gente só não pode almoçar meio-dia, 1 hora da tarde. Ah, aí é porque senão a hora da sesta não casa com o andamento do ritmo. Não. Aí com... a gente encerra a atividade. Assim, como todo mundo, a gente vai ficando de idade, né? E aí se almoça 1 hora, depois do almoço você não tem vontade de fazer nada. Nada. Então o que a gente faz? A gente estende um pouco, né? Segura até umas 3 horas, 3 e pouco. Que aí, a hora que, bem dizer... Tudo acalmou, né? O trabalho acalmou. O pessoal da fazenda também já acabou o expediente, aí já dá uma sossegada, aí a gente come sossegado, descansa. Uhum. E às vezes, com raras exceções, para. Para, para. E aí, ó. Que delícia, que legal. Mas infelizmente não é todo dia, tem dia que não dá pra parar. Gente, falar em parar, tem mais alguma coisa pra mostrar? Ou a gente outro já... chalé. Mais um chalé, vamos mostrar. Lá, tá. Mas eles estão, tá com hóspede. Não, a gente tá com hóspede, ele é igual a esse, igualzinho. Igualzinho. Só muda as cores. As Eu sempre fui mudando, esse é mais pro amarelo, lá é mais pro vermelho, o pessoal gosta de vermelho. É, mais, né? Quem está apaixonado gosta do vermelho. Mas delicadamente, um vermelho delicado, tá? Legal. Aí tem uma história também... Adês, você ia contar uma história? Que eu mudei de câmera. Não, é assim, olha. Aqui, a gente é avô, né, da época da pandemia. E o que a pandemia fez? Afastou as famílias, não é? Aí, a gente ainda tem esse... É um prazer, né? A nossa filha mora fora do país, né? E aí, ela já estava com um filho, né? E ele estava... Bom, não importa. Ele estava com um filho e ela estava grávida do segundo filho. E nós ficamos 1 ano e 9 meses sem vê-la e não conhecemos a nossa neta porque ela nasceu durante a pandemia, né? Uhum. Só fui conhecer ela com 1 ano e 8 meses, né? A gente tomou a terceira vacina e a gente foi para lá. E aí eu comecei a pensar como é que eu vou interagir com essas crianças. Lá, ela não gosta que eles usem celular, não tem essa história. Eles ainda são pequenos, tá? O menino tem 4 anos e meio, a menina 2 e meio.
E aí eu falei, bom, a gente quando é criança, a gente gosta de filme, de vaca, gosta de filme, né? Desenho animado, né? E eu tinha muito isso, eu tenho uma produção aqui afetiva, minha vaca recebe nome de familiares, né? De pessoas queridas, né? Eu falei, vou pôr o nome do touro, olha lá o touro, Touro Matias. Aquele lá. Agora não estão elas aqui. Elas vêm lá do mangueiro e sentam todas aqui de manhã, né? Dá o leite, lambe o sal e para aqui, né? Então elas ficam aqui. E aí tinha o touro, aí deu o nome do touro, de Touro Matias, e a vaca melhor, Vaca Nina, que é o nome da minha neta, né? Aí, pronto, e eu começava a mandar para eles, olha, Touro Matias, Vaca Nina, não, Vaca Marisa, não faz isso, porque às vezes uma queria bater na outra, né? E eu mandava esses vídeos para eles, né? E aí, comecei a colocar no Instagram, entendeu? E aí, foi virando uma história, depois tem o Gans, a história do Gansinho, eu tô meio confundindo tudo. Mas isso, a gente começou a ter um elo maior com as crianças, né? Através desses filmes, né? Contando a história da fazenda, né? Eles então, já vieram aqui, já não? Vieram, chegaram. A menina com 2 anos já pegou o milho, já foi na boca do Ganso. O Ganso é bonzinho, né? Já jogou o milho sem medo nenhum. Porque ela via da avó isso, né? Aí eu mostro pro Matias o cavalo Theo, o Fox, ele já sabe quem é o Fox, quem é o Theo, através do vídeo. E aí, quando chegou aqui, parece que já fazia parte da vida deles, né? A história do Ganso, da galinha da Angola. Quando as pessoas falam mal da internet, eu falo, tem muita coisa boa. Não, é só saber usar. Tá aí um bom uso que você fez. Interagiu as crianças com a gente. Ele sabe o nosso perfil. Como tudo na vida, né? Se você souber usar, é bom. Se você fizer mau uso... Não depende da ferramenta, depende da gente, né? Se você souber o que fazer e como fazer, é maravilhoso. É isso aí. Infelizmente, tem pessoas que não usam dessa forma. Então, é aí que fica o problema, né? E é onde a gente peca, né? Mas se não fosse o advento da internet, A vida seria muito diferente. Muito difícil, não, né? Pensa só, dois filhos morando fora do país, sem internet... Você ia falar com eles como? Você ia vê-los como? Telefone e carta, igual antigamente. É verdade. É porque sobrevivemos, não sobrevivemos? É porque a gente não consegue imaginar sem. Mas a gente fazia sem antes, era desse jeito, né? Legal. Adê, tem mais... Você quer mostrar mais algum chalé? É lá, o Diamante Negro, que a gente pulou. Aquele que a gente pulou, que tem o subsolo. Do sol batendo nele. Que lindo, esses, né? Esses aqui são jovens, ainda não estão dando fruto. Pois eu quero. Bom, Diamante Negro. Essa aqui tem essa janelinha que os outros não têm, né? Esse tem. Você vê os outros têm a janela que não. Né? Você viu? É que tinha cortina. Então, mas fica nessa. A janela dos outros tá no fundo. Tá no fundo. Essa, como o banheiro tá lá, ó que vista. Isso já dá uma diferença, eu acho. Cada um tem seu. Olha, sua personalidade. Eu vejo isso, né? É, isso aí. Eu sinto diferente em cada um que eu entro, né? Agora isso aqui. Eu peguei da minha mãe, ela mandou fazer. Ó, não sei que madeira, uma madeira pesada. Pesada, né? Botei a marca do meu pai, T.O., Targino de Oliveira. Pensava que era CI, é T.O. É T.O., parecia não CI. Marcaram direitinho. Essa aqui tem essa poltrona gostosa. De novo, ó, mesinha, cadeira, a tábua. Gente, o barzinho. Eles são muito diferentes um do outro. Isso, olha. Ó, as florzinhas, florzinha. Ó, que caem do teto, né? Muito lindo. Eu adoro cor, você vai ver que tem cor pra mim, tem que ter cor. Você vê, essa é uma vidro maior. E a banheira tá praticamente no vidro. Se você puxar as cortinas, e aí essa aqui, então é um dos que não tem interferência mesmo, né? Você tá em desnível, verdade. É muito tranquilo aqui. E tá apreciando a paisagem. Ele fica dentro e fora ao mesmo tempo, né? Legal. Aí aqui também. Gente, esse tem duas garrafas de vinho. Não, tem uma só. Não, olha lá. Isso é uma champanhe, né? Ah, não, e aqui tem outra. Só também traz. Não, eu
deixo, tá? Não, no aí, meu só tinha uma, é isso que eu tô falando. Ah, eu ponho mais outra pra você. Pode deixar que eu ponho mais outra tá pra bom. Você. Ó, deixa uma toalhinha, né? Um tempo e foi lavar. Né? Escuta, uma coisa importante que a gente tá falando, que as pessoas têm como certo, né? Ah, internet, tudo tem internet. Tudo tem. Mas você sabe a velocidade? Os mais chatos vão perguntar. Não, aqui desculpa. A gente tem a velocidade da internet. 300 mega. 300? É. Pô, gente, é bom demais. É. Então vou fazer uma live. Obviamente que se todo mundo estiver usando, ele não consegue dar os 300. Ah, não, mas então, putz, é rápido. É, há pouco tempo nós fomos agraciados com a fibra. É. E eu repliquei a fibra de baixo até o último chalé, entendeu? Tá. Então todos têm a mesma velocidade. E depois que foi instalado isso, zero problema. Zero problema. É. Só quando cai uma árvore em cima da... Ah, sem energia fica complicado. E também sem energia, né? Ou quando rompe um cabo. Quando rompe o cabo. O cabo teve uma única vez que teve o rompimento quando estavam mexendo na estrada. É. E a máquina bateu no cabo e arrebentou em 4, 5 horas resolveu. Cara, já resolveu, legal. Mas a luz, infelizmente, se para, não tem como os repetidores trabalhar. Não tem, né? Então, eu perguntei isso porque muita gente precisa de internet rápida para trabalhar. Uhum. E você me deu assim, a ideia de fazer uma live daqui, eu vou fazer depois lá no chalé. Porque tem, aguenta, vai aguentar. Aguenta tranquilo, legal. Pode fazer sossegado. Beleza. Isso foi um presente, a gente sofreu um pouco com a internet nos primeiros tempos. Legal. Varanda? Varanda? Malãozinho, você olha lá. Você paisagem. Você se imagina. Isso aqui é um pé de pera. Eu não sei o que é isso. É pera. É aquele, mas que pera mas esse... é essa que tem espinho? Espinho? Ela tem espinho, jura? Eu vou te mostrar. Tem, ela é uma coisa mas estranha. Mas ela tem cara de pera. Pois é, eu comprei como pera, mas ela saiu diferente. Olha, tem espinho. Outra variedade de pera, né, de repente. Eu acho que montaram o cavalo, né? Pode ser. Fruta. Aqui a cerejeira nasceu por querer, então vamos lá. Quis nascer, então vamos conservar. Como que quis nascer? Ela. A semente caiu aí. O então ela deu, a cerejeira deu semente? Ali que deram. Mas eu pensava que não dava cereja aqui, mas dá. Não, é a árvore cerejeira, não dá fruta cerejeira. Não, então, é a cerejeira flor japonesa. Eu sei. Então, mas ela tem um frutinho sim, ele cai na terra, tá cheio de mudinha aí. Ah, tá cheio de muda. Eu pensava que não dava. Aí, ó, a rede, aí duas cadeiras que o Mário fez, tá vendo? Beleza. A rede, a gente sempre deixa uma mantinha paraíba. Né? Pra pro lado friozinho. De fora. Deixo aqui também para as pessoas puderem ajudar. Ele está muita cerveja. Por favor, põe para mim aqui dentro. Pra me ajudar, subir a cadeira de rodas, é isso? Não, isso eu dou para uma entidade lá em São José. É. E aí. É, mas é duro juntar 2 litros. Meu Deus do céu. Mas vou juntando. É, uma hora outros juntam também. Então, eu peço para as pessoas tirar. Mas também, se não pega, a gente vai lá e tira. Legal. Vira vício juntar isso. E você coleciona. Ô, Adê, tem mais alguma coisa para mostrar ou a gente vai para a cavalgada amanhã? Amanhã a gente tem a suíte para mim te mostrar. A suíte lá embaixo. Eu vou contar a história do seu Targino, que eu gostaria. Ah, ela quer contar a história do papai. Tá bom. Então vamos descer nas suítes, que são a origem de tudo, né? Isso. Pra finalizar. Odê. Vamos falar disso então? Essa área de lazer, né? Porque tem a piscina que está sempre limpa. Sempre. Só que essas árvores maravilhosas. Dá um pouco de sombra, né? Coitado do mar. Não, sombra não dá. Porque, tá vendo? Nós cortamos sujeira. Aqui, mas é a sujidade. Folha, o mar tem que dar um talento aqui. Coitado do mar. E aqui tem o snooker, a mesa. Olha lá o que, é a perna da mesa de... Um latão de leite antigo. Daqui. Ah, que era da fazenda mesmo. Tá, e o Mário fez aqui essa estrutura, esse pescoço. Ó. Ficou muito legal. Essas joaninhas, ó. Essa mesa de cima que eu ganhei. Quando você tem uma casa no campo, você ganha um monte de coisa. Sabe tudo que as pessoas não querem? Olha, ganhamos isso aqui. A dificuldade foi tirar essa mesa de sinuca da casa da nossa amiga, né? Legal. Essa dificuldade. A churrasqueirinha. Aí, o Mari fez a churrasqueirinha, né? Já tá precisando refazer de novo. O pessoal usa, entendeu?
Não é todo mundo, tá? Alguns gostam. As pessoas da suíte, tá? O pessoal do Vale do Paraíba que vem, vem com pai, irmão, sabe assim? Que... Vem e faz. Um fica lá, dois aqui. Aí eles já trazem a carne, né? A gente fornece o carvão. Carvão, né? É que agora nossa, tá tem organizado. Tudo aqui, tem, gente. Tem tudo. Tem um liquidificador pra ele fazer uma batidinha, tá? Deixa o sal. Escuta, agora fala uma coisa. Geladeira. Já que a gente comentou do silêncio... Como é que fica? Porque umas pessoas... Não fazem barulho. Você quer perguntar do barulho? Não, é, você já pede pra eles? É, pra não, respeitar os próximos? Assim, ó. Porque às vezes tem um que bota um som super alto. Aí a gente fala, não tem isso. Graças a Deus, meu hóspede, ele é respeitoso, tá? Tá, mas às vezes nem música tem. Às vezes eu pego o meu aparelhinho lá e falo, põe uma musiquinha pra vocês, tá tão silêncio, né? É. Ou eles falam, não, tá tão bom escutar esse barulho dos seus gansos. Nossa, mas então e seus sons baixinho. Não, são muito selecionados. Eu nunca tive problema de ter que pedir pra pessoa. Tive uma vez. Graças a Deus. Aqui é nosso ateliê, né? Aí vocês... Se você não quiser colocar, isso aqui tá bagunçado. Que não, mas você usa pra trabalhar aqui, né? Pra aqui fazer era suas... Era churrasqueira no passado. Era. Tinha piscina e a churrasqueira, né? E aí depois que meu pai morreu, isso aqui perdeu meio sentido, entendeu? Porque isso aqui tinha a cara dele, ele adorava um churrasco, ficava aqui fumando, conversando com a gente. E aí aqui a gente pinta, é o ateliê mesmo, né? A alquimia tá aqui. Gente, mas que legal isso aqui, ó. Aqui. Não acredito. Mas tá bagunçado, precisa repintar de novo. Às vezes tem gente que traz cachorro, precisa lavar o cachorro, só que eu não tenho água quente, água fria. Água fria. Eu lavo os pés. Tem gente que, tudo bem, tem gente, eu levo pra, eu vou pintar e levo pra minha... É o seu ateliêzinho, né? É, olha, tá tudo isso, não pode. Legal. Tem aqui um banheirinho legal. Tem um banheiro aqui fora. Tem, ó, só que eu tive que pegar a caixa, aqui tem brinquedo pra criança, né? Eu virei, olha, não tá arrumado, ó, eu tenho uma caixa de brinquedo, só que eu precisava da caixa pra pegar grama, joguei no chão, mas olha, bonitinho, ó, só não tá nem. É pra atender essa área aqui, né? Atender essa área aqui, isso. Legal. E aí, vamos mostrar agora a suíte? Vamos, vamos. Será que a gente vai conseguir chegar lá? Tá tão longe, porque sempre né? você coloca uma historinha no, antes, né? Ela não tava no plano, né? Porque aqui era uma casa nossa, aqui eram quartos, né? Aqui era o quarto das crianças, que era um quarto maior. Hoje eu chamo de suíte confete, criança confete. Cor, né? E aquela bombom. Porque é só o casalzinho, né? E essa aqui era o quarto de visita. Uhum. Mas aqui haviam janelas. Entra aqui. Vamos lá. A gente tá pintando ali, ó. A gente tirou a porta. Aqui tinha uma porta, aqui tinha um armário maior. A gente fechou a porta, né? Era uma suíte pequenininha, tá? Aqui vai colocar... Aqui tem o cabideiro, frigobar, aí ó, o quarto tem também... Aqueles saída de banho, hobby. Ela tá limpando aqui, tá pintando, ó, um banheiro enorme, olha tá é, porque isso aqui era da casa antiga, né? É, esse da casa, né? Legal, então tem dois iguais, esse mais outro. Eu vou mostrar o outro rapidinho, o outro não tá assim, desordem, tá? Aí ele tem essa porta-balcão que ventila, a gente pode tirar essa. Então fica bem ventilado. E aqui tem um tratamento diferenciado, porque ele está mais próximo da gente, então a gente acaba se integrando. É, muito se integrando com o mais, gente, é. Né? Então é gostoso. Aqui é para quem é mais gente, sociável. É, o pessoal que vem lá, não, são todos bacanas, mas tem gente que vem só para namorar, se, a gente respeita. Né? Esse aqui é gostosinho. Olha só, a porta era ali. A gente botou parede, tem parede lá. E essas madeiras ficaram aí pra... Bem gostoso isso. Ó, essas coxas de crochê foi minha mãe que fez. É da mãe. Minha mãe ficou viúva. E aí ela sempre gostou de fazer crochê. E aí eu comprei um monte de lã e todas as coisas. Falei, olha mãe, faz com esse modelo. Tem um nome que agora não lembro, um modelo italiano. Olha, ela fez por conta e ordem dela. Olha que graça. Ficou muito lindo. Olha, tem um nome, agora não me lembro. Esse aqui é mais gostoso. É um armário grande. É. Né? Olha lá, de novo, meus papéis lá, minhas colagens, pelas toalhas que estão lembradas. Escuta, e esse é mais legal porque tem o a janela, né, pra fora, o outro não tem. O né? outro, a janela tá do lado de lá, que lá é, tem dá a pra varanda, né? Da varanda. Tem a varanda, esse é. Mas o pessoal que vem para essas suítes, eles vêm pra explorar, vêm pra andar de bicicleta. Então eles dormem aqui. Energia. Aqui é só para dormir. É o primeiro que levanta, é o primeiro que é atendido no café da manhã. É. Que come tranquilamente, que eu tô lá para atender ele, né? Tratamento chegando, VIP. Aí começa, tem tratamento VIP. Legal. Diferente dos outros.
Ade, você vai contar do seu pai agora? Sim, homenagem? Isso, é, vem cá. Ó, um sininho que acharam aí. Isso aqui foi achado aí, tá? É, deve ser. Ó, pessoal será antigo. Que era? É, foi o pai da Laísa que trabalhava aqui. Que legal. E aí ele achou isso aqui, ó. É de macetaqui, o milho, que era. Pode ser mesmo, ó, é. Ó, ele me deu. De macetaquirera. É, lindo ó, isso. Não sei de que tempo é. Tava no pasto, sei lá onde. Jogado no pasto. Segundo aquele vizinho que te contou que tinha 50 casas por aqui. Em algum dessas casas, deixou isso aí. Pode ser. Ficou, né? É mesmo, né? É isso. Aí eu mando pro hóspede isso aqui, as trilhas, essa pedra a gente precisa ir lá, que ela é linda, ela tem vários lados, ó. Olha o formato dela aqui, ó. E vocês alugam bike também, não? Tem, isso, mas ela não é uma grande bike, então ah, a pessoa essa pega aqui. Só pra fazer uma foto, é. Entendeu? Mas pra fazer, ó. Aí, o pessoal traz bike, né? É. Tem várias pessoas que voltam, retornam uma, duas vezes, três. Ó, esse casal é um deles, deixou eu fotografar, então eu fui atrás deles pra fazer essas fotos. Lá pra cima tem esse lugar aqui, o meu vizinho planta muito eucalipto e ele faz lenha, eu compro a lenha dele, uhum. Né? A lenha sequinha, perfeita. A igreja de ruínas que você foi, quando você foi, olha, ela não tá mais assim. Eu que sim. Peninha. Oh, meu Deus. E aí, tudo que eu fui juntando, eu ponho aqui, tudo com café, tem a ver comigo. Café. Né? Isso. Ok. É... Onde você vai contar a história, Dê? Não faço questão, faço café. Faça só, viagem, nem que seja na maionese. Ah, quem não bebe, não viu um monte de girar. Você precisava ter bebido um pouquinho mais ontem à noite, né? É junto dos bons que a gente fica melhor. Melhor. Não é legal? Bom. É, deixa voar. Deixa... E... Que o que é teu, volta. Né? Aqui eu tenho uma passagem para meus gatos, ó, o Mário que fez, tiramos o vidro, né? Ah, para os gatos passarem. É, entra e sai a hora que quer, quando eu não quero, eu fecho. Aí, gato tem uma telepatia com a gente, tá fechado? De repente eu ando para lá, você viu, para cá, para lá, para cá, para lá, para cá, de repente alguma coisa me chama, é o gato que tá me olhando assim, ó. É muito engraçado. Aí aqui, ó, isso aqui eu fiz agora. Tô há muitos anos com coisas guardadas no armário, né? Não, no armário não, na... É, no gatilho aí pra... É, não, tão guardados dentro de algo. Eu falei, não, eu, toda casa de roça que eu conheci tinha uma capela, né? Tinha um oratório na entrada da casa. E aí, eu falei, mas bem, a gente precisa fazer, a gente precisa fazer. Tá, e aí isso aqui eu já tinha há muito tempo, eu peço as coisas pra minha mãe. Você minha quer mãe de verdade? Mais, oratório de uma velhinha, ela já é falecida. Olha que lindo o oratório. Lindo ele, é. Que lindo. E aqui eu ganhei de uma amiga, ela veio como visita, como hóspede, e ficou minha amiga, somos amigas até hoje, a Marisa Moretti. Aqui eu comprei em Santo Antônio, Santa Luzia, porque essa é a Ana Maria de Jesus. Ah, olha ela. Que ela. É ela, Ana Maria de Jesus. Olha, em Aparecida do Norte, só tirava-se foto em Aparecida do Norte. Né? E meu pai comprou uma câmera fotográfica e fez algumas fotos deles. Mas, ó, Ana Maria de Jesus, Domiciano Zé de Oliveira, aquele cara do Paiol Grande que era o conselheiro do bairro, com certeza, né? Eles, pai do meu pai. Esse é meu pai, mocinho. É, isso, em São Paulo, bigodinho. Bigodinho. E aqui, o meu pai, no auge da vida dele, ele foi presidente do Sindicato Rural de São Bento do Sapucaí, tá? O doutor Fábio Meirelles, quem fundou a FAESP, achou o meu pai em São Bento. Meu pai quem era? Meu pai nunca foi político, nunca, nunca fez parte de política. Mas o meu pai era uma pessoa respeitada, uma pessoa do bem. Eu contei pra você do seminarista, do que ele tem atrás da família dele, né? Então, um conselheiro também da cidade. E aí meu pai fazia gado de excelência, né? Ele cruzava, né? Inseminação artificial. Não tinha inseminação. Não, não, não. Era um touro bom. O primeiro touro dele, sabe como é que chamava? Sansão. Por causa da história do Sansão. E ele contava pra gente a história do Sansão. O homem mais forte do mundo. Cortou o cabelo, ficou fraco. Mas ele tinha o Sansão que ele comprou de um criador aí. E as vacas holandesas legais. E ele fazia, né, criação. E ele vendia pro Vale do Paraíba. Ele ficou famoso. E passou essa técnica pro tio Geraldo, pro Racine, pra esse, pra aquele. E aí todo mundo fazia um gado bacana e vendiam juntos. Mas aí o Fábio Meirelles descobriu que meu pai era esse cara, né? E o meu pai era muito, tinha muita influência no Vale do Paraíba com os fazendeiros que tinham lá. Catou meu pai e falou, vamos me apresentar que eu quero fundar o Sindicato Rural. Sindicato Rural, não existia Sindicato Rural. Isso era
70, 71, 72, eu não tenho muita consciência dessa data. E aí o meu pai foi com ele em cada cooperativa, em cada fazendeiro grande, né? Explicar o que, que o sindicato ia trazer, os benefícios do sindicato, que era aposentar o homem do campo, que até então não existia. Em 70, 68, não aposentava. Ficava velho, ficava lá, não sei o que acontecia, os filhos iam embora, o velho perdia o emprego. E aí não tinha fundo de garantia, não tinha nada. E o sindicato ia trazer isso. Ia ter advogado, ia ter dentista, ia ter médico, né? Essas benfeitorias, essa ajuda, né, para eles. E aí conseguiu. Aí o meu pai foi para Brasília, meu pai foi para o governo do estado de São Paulo, nas assembleias que acontecia. E aí foi através do meu pai aqui no Vale do Paraíba, na Serra da Mantiqueira. Claro que ele foi também para os outros lugares, eu só sei da minha história. O meu pai foi esse. E aí o meu pai... ganhou, não, né? Ele não fazia questão, mas o cara quis que ele fosse o presidente do sindicato rural. Ele foi presidente por uns 15 anos. E aí ele geria aquilo, né? Ajudando a contratar, assim, né? O advogado, o dentista, o médico, né? Mas com o dinheiro, ele sempre foi pão duro, meu pai pão duro, sabe? Ele sofreu muito. Ele conta que ele foi morar em São Paulo, ele via aquele frango lá, né, virando, ele não podia comprar, porque ele estava juntando dinheirinho para mandar para o irmão dele mais velho para comprar os bezerros para ele poder começar a ter uma terra que ele não tinha. A herança dele virou numa casa, só isso que ele tinha, né? E é uma história que a gente chorava, ele contava, e isso foi marcando a nossa vida, a dificuldade dele. Tanto é que tudo dele, o cifrão dele era o litro do leite, mas não é o litro do leite que ele ganhava, ele pensava naquilo que ele tinha que pagar o camarada, né, o gado, né? Então, tudo que a gente... teve, né? Ah, só posso dar no Natal. Não tinha essa coisa de conseguir imediatamente, né? Bom, e aí ele fez essa história do sindicato e aí ajudou a aposentar, através, não ele, né? Mas o advogado, o trabalho que ele tinha lá dentro, aposentar muita gente. E ele era famoso. Só que depois, no final da vida, ele teve mal de Alzheimer. Aí foi esquecendo, ele não esqueceu da família dele. Mas as pessoas de fora ele não lembrava mais, né? Foi triste pra gente, porque a gente fica doente junto, né? E... ai, fico emocionada. Bom, mas voltando, a alegria. E aí aquela história do Mário que eu falei pra você, que ele veio me buscar. É. A gente, o nosso noivado, onde foi? Naquele mangueiro. No mangueiro. Mangueiro! Jura? Foi a primeira vez que meu pai matou um garrote. Meu pai falava garrote. Foi a primeira vez que meu pai matou um garrote. Por causa do noivado de vocês? É. E aí foi um fevereiro que choveu muito, muito, muito. Então os carros dos meus... os familiares fica, é só ver a família do Mário, que a família é grande, né? Ficava lá em cima, onde é a casa da vovó, o empório da vovó. E aí a gente tinha Fusca a vida inteira, a gente teve Vocês Fusca. Vocês baldearam os convidados. É, isso. Na outra estrada, que a gente pode ser que a gente ande lá, ela é muito legal, chega lá em cima. E aí foi feito, meu pai, minha mãe, eu, Mário, minha sogra... Dona Isolina, seu Mário, né? Mário tem o nome do Mário. A minha mãe, Maria de Lourdes, quero levar você para conhecer ela. E meu pai, olha lá que gracinha. Que legal. Aqui, quando eu pus Terra Boa Esperança... mudou. Fazenda para terra. É, isso. Aqui, de uma amiga, ela veio me visitar, uma vizinha lá do Brooklyn. E eu nem sabia que ela era escultora. Ela era boa no crochê, nos doces, na casa dela. Aí ela veio me visitar e trouxe isso. Ela fez essa escultura. Eu nem sabia. Quem é São Francisco de Assis? Ela falou, ô, Dê... Santo Antônio do Pinhal. Santo Antônio. Santo Antônio. Isso é Santo Antônio. Olha ela São Francisco ela me trouxe. É bicho. Isso. Olha ela quando ela trouxe pra mim. E isso, eu tinha o maior cuidado. Então, é de pedra? É uma... eu tenho um nome, agora eu não lembro pra você. Não, é uma coisa de construção. É uma... Ah, eu sei. Uma argamassa qualquer que isso, molda, ela né? Faz molda, né? E aí ficava guardado no meu armário. Um dia eu pus em cima da minha escrivaninha, caiu, quebrou um pedacinho lá atrás, voltei. Eu falei, não, agora eu vou pôr porque faz no lugar. Parte. A pedra do baú. Ah, é a pedra do baú. Isso aqui é descanso de porta, mas imagina se eu ponho no chão. Não, ela fica aqui pra mim indicar pros meus hóspedes também, que tem espírito de aventura. Tem muita gente que já vem, já contrata o pessoal, vem, eu faço café da manhã às 6:30 da manhã, porque eles têm que estar às 8 horas em São Bento, pra escalar a pedra, né, pra pegar o pessoal. Então eu faço 6 horas, 6:30, no inverno, no verão eu não tenho isso. Nossa, que bonita essa aqui.
aqui, gente. Ganhei de uma hóspede, essa Nossa é linda. Senhora. Ela fez, ela desceu de Campos, eu não sabia que tem o caminho de Campos, que sai lá do Horto Florestal e vai para Aparecida Norte. Ela me deu, ela teve aqui outro dia, agora não me lembro o nome dela. Bom. E aí esse santuário fui eu que pintei, né? Assim, ah, que tá. Eu tinha, isso que eu comprei em outro lugar. E ali são peças da minha isso avó. É da família. É, a Chiquinha. Dá pra mãe ver. Da minha mãe, é tudo japonês. Aquela louça levinha, essa é muito leve, casquinha de ovo. Ah, ficava aí na. Ninguém via, eu falei, ah, vou pôr florzinha, vou pôr lá em cima, né? E aqui fica, lá, santinho, né? Ô, Adê, vamos encerrar esse vídeo agora? Vamos encerrar. Eu queria só achar um lugar pra sentar você e o Mário. Tá, ó, pra o gente... Mário tá vindo, ele tá. Ali tá vindo? Tá. Tá chegando. Será que a gente consegue terminar esse vídeo agora? Vamos lá. Agora você pergunta pra gente. Agora tá sua... Não, primeiro eu preciso comentar, pra eu agradecer a vocês de terem me convidado pra ficar aqui. Que isso, imagina, é um prazer. Eu gostei de tudo, né? Desde a comida até o alojamento, né? Tá. Obrigado. E a hospitalidade, a conversa de vocês. Ixi, ó, vou ter que guardar os bichinhos. Porque não, deixa eles. Ah, porque eles escutam sua voz? É, aí eles começam a gritar. Eles acham que é comida? É, isso. Ah, vamos tentar. Vamos tentar. Vamos tentar, vai. É. Então, eu queria perguntar pra vocês, né, porque vocês fizeram essa transição, né, que era da cidade, teve um momento que vocês decidiram que ia ficar aqui. Com a AD, eu conversei um pouquinho, porque parece que eu tenho a impressão, né, que ela tá, tipo, resgatando as origens dela, né? É. Conversando com a ancestralidade, cá, de uma certa forma, isso. Se reencontrando Sim, consigo mesmo, né? Eu já tinha um amor, uma afetividade com essa terra, né? A gente construiu essa casa, imaginava que viríamos para cá quando a gente aposentasse. Aí a vida... Apressou. Apressou. Ah, vocês né? pensavam que vocês viriam para cá. Só para... Né? Quando se chegarmos a essa situação, é. Né? É. É, porque a gente não sabe, né? Quem manda nisso não somos nós, né? A natureza e é Deus. Destino. Aí o que acontece? A gente sempre imaginou quando a gente parasse, né? Parasse. Atividades produtivas, uhum. que a gente poderia encostar o nosso burro na burro sombra. Aqui, né? Tá certo, só que isso veio fazia antes. Parte de um planejamento. Sonho, um planejamento, né? Ocorreu muito antes disso a trabalho, né? Ao contrário. É o que nós estamos aqui hoje. Né? Então, vocês estão há alguns anos aqui, né? Agora vocês estão vivendo desse ambiente, né? Tem atividade pastoril Sim. e tem a pousada. Sim. Para uma pessoa que está querendo sair da cidade, qual que vocês acham hoje, vendo daqui, né? Uhum. Qual a primeira coisa que essa pessoa deve pensar ou fazer para dar esse passo? Acho que é um chamamento que acontece, né? A gente Eu entendi, mas eu entendi a sua pergunta. É. Na minha opinião, a pessoa tem que fazer só uma coisa. É. Se ocupar. Se ocupar, assim. Se ela não se ocupar... É. Ela entedia, enlouquece em meses, porque a solidão enlouquece. Isso, aí o Chico vai fazer um desejo, pensa aí, Chico. É igual cortar o bolo. Alta, não, não pode falar, o segredo é seu, é seu. Tem quantos nós que tem que dar? Dois nós, não sei se você quiser ficar mais. Mais firme, Ildê. Mais firme, sim, um vai. O propósito é mais firme. Mais firme, isso. Ah, eu desejo que Deus te conceda esse desejo, Chico. Ah, as pessoas não podem ficar sozinhas, né? Precisa ter. É, mas você lê pensamento? Como que é? Ah, mas é, eu sei que você está sozinho, então eu quero que você arrume uma Mas esse é o seu desejo. É, o meu desejo. O que estava ali não é o meu. É. Olha lá as comidas, comida. Eu sou casamenteira, viu? Ah, você é casamenteira? Eu já fiz o casal. Fiquei, olha o cara, olha que bonitão. Isso é cupida. Cupida. É. Eu vou mostrar então. Vamos lá, os gansos, vamos dar de comer. É. É filho. Eu choquei junto. É filho. Ah,
eu fiquei cuidando no meu quintal, porque no começo eu não sabia, eu soltava para nadar. Quando eu voltava, tava o pintinho morto. Por quê? A mãe saía do lago, mas ele não, tinha a perninha curtinha. Casca de banana, a bola, melancia. Sossegou, sossegaram todos. É, melancia, melão. Hoje as galinhas da Angola já. Adoro, adoro. É uma delícia. Igual conversam com a gente. É.